Celso Amorim, disse que quem devia desculpas à humanidade era Israel. Não era o Netanyahu, não era o governo de Israel, era Israel. Portanto, colocou o Estado de Israel na berlinda, reforçando a ideia de que o Lula falou exatamente isso. Não tem muito o que ficar ele cobrando. Ou é ou não é. Então, se acha tudo o que o Lula acha e disse, então assume a posição, uma posição isolada no mundo, em busca de um reconhecimento mais adiante. Acho uma maluquice.